telhado ficou com medo da chuva, veio correndo do telhado. Vou mostrar pra vocês a imagem exclusiva. Olha o jeito como é que tá. Misericórdia, trabalho pra fazer. Jesus de Nazaré, só misericórdia de Deus, ó. Isso é daqui, ó. Escureceu tudo, ó. Dia 9. Ó, misericórdia, olha o tempo como é que tá. Roda, roda da previsão. Jesus amado, tem misericórdia de nós. Só Jesus Cristo na causa. Ó, pra você ver. Misericórdia. Que hora que agora, Tânia? 4 horas, ó. Escureceu tudo, ó. No roda, roda da previsão. Se inscreva no nosso canal. Tá chovendo. Chuva de outono. Já derramou primeiro tempo, segundo tempo. Agora vai segundo tempo. Olha que medo, tá vindo vento. Vamos orar pra vir, que venha vento calmo. Chuva, pode vir chuva, mas quem sou eu? Que não venha vento. Olha pra você ver o tempo. Olha pra você ver chuva de fazer enxurrada ao vivo, a imagem. Olha pra você ver como é que tá o tempo. Misericórdia. Que Deus tem misericórdia de nós. Roda, roda a previsão. E é vento. Eu vou sair correndo aqui. Jesus amado, ó. Cristo misericordioso. Jesus amado. Vem chuva, misericórdia. Ó Jesus de Nazaré. Olha pra você ver. Roda, roda da previsão.